Good morning, Clapton. Good morning. Vou dar um nice reverb aqui. Calma aí. Cheguei aqui na casa do Pedrão. Ó a aparelhagem que o Uja, Rastafari, Selassie the First. One love. We one heart, one unity, one destiny. Compressor. Positiva no ar. Alô? Alô? Manda um alô pra Rádio Positiva. Alô? Manda um alô pro... Yeah, man. Rádio Positiva no ar. Manda um alô pro Betão. Clapton North. Bass. Alô, Betão. Alô, Betão. Tudo nosso. Já! Rastafari. Rastaman. Só não tem um pedestal, né? Tudo bem. Tetinha. Mas... Tetinha. acho que tá bom, né? Vamos lá fazer a primeira gravação aqui em Londres. Nossa, tá. É mesmo? Eu fiz uma no Multi Studio aí. Tá com efeito, né, no violão. Ah, Rastaman. Faz esse som aqui. Alô? Gente. Netwood? Parabéns, consegui. Yeah, man. Olá. Destruir o coração de quem não tem como falar, se defender. E nas mãos um livro para aprender. E as honras e o respeito são só para quem tem 1000 moedas de ouro pra comprar. Palavra, respeito, sorrisos e paixões que parece que vem lá do coração, mas não vem não. Vai em frente, seja feliz, busque sempre realizar os sonhos seus e de quem encontrar que te pareçam sinceros também. Alô, alô. Dá, deixa eu ver. Vá em frente, seja feliz, busque sempre realizar os sonhos seus e de quem encontrar que te pareçam sinceros também. Só não se esqueça que o amor é de vidro, que alguns sorrisos que te dão são de cera, e que a vida aqui na cidade é uma fogueira de desilusão, com faíscas de felicidade. É uma fogueira de desilusão, com faíscas de felicidade. Violão que tá dando isso, não é? Não Eu sei, mexi mano. aqui. Você acha? Não sei. Deixa como tava. Não, violão não. Não é que é meio direcional. Ele é bom, hein, mano? Caralho, eu vou fazer uma puta gravation hoje, hein? Não é? Precisava muito fazer isso, tio.